Querida, eu quero que nós leamos juntos no um livro do Apocalipse, no capítulo 3. Apocalipse, capítulo 3, do verso 14 em diante. Apocalipse 3, do verso 14 em diante. Vocês conhecem ou lembram o contexto? É o início do Apocalipse, ele inicia com sete cartas enviadas às sete igrejas que faziam uma espécie de círculo geográfico na Ásia Menor, onde hoje é a Turquia. E, e a última cidade, igreja para a qual essa sétima carta foi enviada a esta igreja de Laodiceia, que era um lugar rico, abastado, economicamente totalmente resolvido, comercialmente ultra próspero, por razões diversas, Eles tinham tanto dinheiro que com quanto aquela região tivesse sido, e ainda hoje seja, extremamente sujeita a terremotos, os terremotos que ali aconteceram e que costumavam ser tão devastadores que muitas dessas pequenas cidades-estado, para se recomporem depois de um terremoto, tinham que pedir ajuda a Roma, mas Laodicea não carecia disso a sua autorecuperação era frequentemente mais rápida do que se podia imaginar por causa dos bens que eles acumulavam, do fluxo comercial, econômico e da abastança financeira, da liquidez que a cidade tinha. E o fato é que morar em Laodiceia por mais que você fosse discípulo de Jesus, do Evangelho, um cristão, depois de um tempo, o que pareceu é que a cultura do conforto laudicense se tornou tão poderosamente absorvente, que mesmo aqueles que eram discípulos de Jesus sem perceberam se tornaram um com a cultura. De autossuficiência, de autoexaltação, de superioridade, de falsa segurança pessoal fundamentada em bens, posses e recursos. É esse o espírito da cidade. E é esse o espírito dessa comunidade de fé que devagar foi se deixando absorver, foi se mimetizando com o meio. E o que se diz da parte de Jesus a essa igreja de Laodiceia é isto: essas coisas diz o Amém, o assim seja. Se fosse nos nossos modos de dizer, nós diríamos assim diz o positivo, o que é o afirmativo. Assim diz aquele que não retrocede. Para quem se tem que dizer seja assim. Estas coisas diz, portanto, aquele que é a testemunha fiel Aquele que fala com verdade acerca dos significados da vida. Ele que é o princípio de todas as criações, a origem de todas as coisas. E ele, assim, se dirige à igreja de Laodiceia: Conheço as tuas obras, os teus trabalhos, os teus afazeres, as tuas fadigas, os teus compromissos. E observo no teu modo de ser, na tua existencialidade, que tu não és nem frio e nem quente. Quem dera fosses pelo menos frio ou quente. Assim, porque tu não és nem frio nem quente, mas porque tu és morno. E não és nem frio nem quente. Estou a ponto de vomitar-te da minha boca, pois tu dizes: estou rico e abastado e não preciso de coisa alguma e nem sabes o quanto és infeliz, sim, miserável, pobre, cego e nu. Aconselho-te que de mim compres ouro refinado pelo fogo para te enriqueceres. Aconselho-te que de mim compres vestiduras brancas para te vestires, a fim de que não seja manifesta a vergonha da tua nudez. Aconselho-te a que de mim compres colírio para ungires os teus olhos, a fim de que vejas. Eu repreendo e disciplino a quantos amo de fato. Se, pois, zeloso e arrepende-te. Eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Ao vencedor. Dar-lhe-ei a sentar-se comigo no meu trono, assim como também eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito Santo diz às igrejas. Olha só, como em todas as outras cartas desse mesmo tipo que precedem a esta aqui no Apocalipse. Todas elas acontecem de modo a que aquele que com elas fala, que é Jesus, se utilize dos aspectos econômicos, sociais, culturais das produções imediatas da localidade para ilustrar o significado do que ele está dizendo para aquele mesmo grupo. Em todos os casos foi assim. E aqui se repete com a A ênfase recai inteiramente sobre os significados concretos da geografia da história das produções naturais da cidade das produções econômicas e sociais e como aquilo gerou uma dessensibilização espiritual da parte deles ficaram como aqui se descreve Seres existencialmente mornos, gente num estado de perda da possibilidade de reagir a partir dos polos da vida. Não que a vida tenha que acontecer nos polos da existência, jamais, senão a gente se torna bipolar. Extremado, exagerado, fanatizado. Por outro lado, ela não pode se desenergizar dos significados positivos e negativos, do contrário, ela faz uma fusão de dormência, de mornidão, de desenraizamento dos sentidos no ser. É isso que se está denunciando. Essa falta de pegada existencial para viver, de propriedade, de nexo, de resposta adequada à vida. Porque, do ponto de vista de Jesus, equilíbrio não é mornidão. Mornidão é indiferença, mornidão é desinteresse. Mornidão é a via da dessignificação. É isso que estar morno significa aqui. Agora, o que ampara, do ponto de vista imediato, esse estado de superioridade, de indiferença geral? que a população de Laodiceia tinha e que esse grupo cristão de Laodiceia possuía tinha a ver com as pseudo garantias imediatas que eles tinham na produção que eles próprios faziam. Por exemplo, aqui se diz que eles eram, do ponto de vista de Jesus, espiritualmente falando, apesar de serem pessoas que participavam de um ambiente como uma das rendas per capita mais elevadas do Império Romano, mas eles eram pobres, cegos e nus. Essa é a ênfase. Pobre, cego e nu. Coincidentemente, essas descrições recaem, se vinculam. As principais produções de Laodicea. Laodicea era conhecida pela sua indústria, pela su, pelo seu arregimentamento e capacidade de fazer um banking. A atividade bancária de Laodicea era uma das mais fortes do império. Eles armazenavam muito ouro. E tinham os cofres de segurança para guardarem os bens dos outros. De modo que a poupança laudeciência era extraordinária. A liquidez da cidade era imensa. Eles viviam significativamente do comércio de dinheiro. Mas Jesus olha para eles e diz que aquilo que lhes dava esse amparo e essa impressão de segurança não tinha deixado de fazer com que eles fossem de fato espiritualmente pobres. Pobres. Ricos profundamente pobres. Cegos. Lá em Laodiceia havia a produção de um dos colírios mais celebrados em todo o Império Romano, que era um, um colírio chamado de Pó Frígio. Aquela era a região da Frígia. Essas cidades foram erguidas às margens do rio Lico, o vale do Lico, na Frígia, Panfilha, aquela região ali, mencionadas no livro de Atos dos Apóstolos. Cartas de Paulo, e ali era o lugar da produção desse colírio, exportado para o mundo inteiro. A antiguidade tinha muitos problemas de vista. Se nós temos tais problemas hoje, imagina o que, que era ter olhos há dois mil anos atrás ela começava a perder a vista com 25, 30, <laughs> enxerga mal, era muito problema, não havia óculos, a sepsia nem sempre era boa, as águas não eram limpas, havia muita troca de contágio, havia muita inflamação ocular e tudo que a gente possa imaginar. A gente olha para o passado com os confortos do presente, fica imaginando que quando se fala de colírio, se está agregando um pequeno valor aos olhos, como hoje em dia um colírio não é muita coisa, menos que você esteja com glaucoma, colírios mais especializados. Do contrário é eye freshener, só isso, uma refrescadinha. É um lavabo ocular, colírio. Mas naquele tempo não era a salvação dos olhos e o pó frígio se dizia que ele carregava propriedades medicinais que podia atrasar a evolução de determinados males oculares ou facilitar a visão aliviar o desconforto enfim fazia bem e Jesus diz vocês são cegos. E a terceira grande produção daquele lugar, além de banco, além dessa indústria médica do pó frígio, eles também eram os maiores produtores da lã preta. Havia uma produção de um rebanho de lã preta, uma lã tão preta, em Laodiceia. Que as vestimentas que eles produziam lá e todos os artefatos derivados da lã eram absorvidos no mundo inteiro e valiam muito, eram caros. De modo que aquela era uma cidade que não sabia onde botar dinheiro, as rotas comerciais todas passavam por lá e a abundância era enorme. Aí Jesus vem e diz: Olha. Prestem atenção porque de maneira tragicamente proporcional à estabilidade de vocês, vocês se transformaram em pessoas indiferentes, mornas existencialmente, dessignificadas para quem o evangelho perdeu de fato as importâncias radicais vocês são pessoas para as quais o evangelho perdeu as suas importâncias radicais o interessante é que a gente pode chegar a essa conclusão fazendo apenas essas três perguntas onde está o teu tesouro o que é que você chama de minha riqueza de minha segurança. Qual é o seu banking na vida? Literalmente, o que te banca? A gente é bancado pelo banco. O que te banca? Aqui em Laodiceia era o banco que os bancava. Então, eu posso ficar doente porque eu tenho dinheiro. Quem dera dinheiro resolvesse o problema da gente saber ficar doente. Tem gente cheia de dinheiro, mas não sabe ficar doente. Saber ficar doente é um dom. Enfrentar a doença é um dom. Vencer a doença é um dom. Ou morrer da doença é um dom. Morrer sem ser matado pela doença. Quem te banca? Tem gente que fica o tempo todo com essa ilusão. Quando tem, está bem. Quando não tem, está inseguro. Como agora, entre nós. A maioria está insegura. Aqui, no ambiente que a gente vive em Brasília, quem está no serviço público sofre menos dessa. Em segurança imediata, porque o serviço público seria definitivamente atingido apenas se o país falir definitivamente. Mas, como nenhum de nós tem essa expectativa, graças a Deus, a gente espera que, apesar de tudo, ele se recupere. Até mesmo nesse sentido, na nossa cidade, quem tem o amparo da segurança, do serviço público, tem muito menos chance de viver tais inseguranças que permeiam hoje a alma nacional de um modo geral. De um lado, isso é bom para você, de um outro lado, deveria fazer com que você se perguntasse: será que essa segurança gera em mim um certo conforto laudicense? Move o eixo da minha segurança na direção daquilo que de fato não é o verdadeiro tesouro. Porque o verdadeiro tesouro não é aquele que eu guardo em algum lugar, é aquele que efetivamente me banca em qualquer circunstância tendo ou não tendo. Ou. Vejam aqui o que Jesus diz no verso 18. Aconselho-te, em relação a essa falsa segurança, a esses cofres de ouro de Laodicea, a esses colaterais imensos que eles tinham para oferecer em qualquer transação, a essa riqueza. O que Jesus diz é: aconselho-te que de mim compres ouro depurado pelo fogo para que te enriqueças. Porque esse teu ourinho aí, esse ouro que se tira da terra, isso não banca nada. Quem é que já foi a Laodiceia comigo? Quem já foi? Vocês já foram à Laodiceia comigo. Não é uma metrópole, é uma ruína. São restos de coluna, colunatas bonitas, mas não há mais uma cidade. No quarto século, ela foi devastada, depois erguida de novo, logo adiante ela foi devastada e nunca mais se erguiu. Aconselho-te que de mim compres ouro depurado. O que significa isso? Jesus dizia, aconselho-te que de mim compres ouro depurado. Primeiro, é estranha essa ideia de comprar algo de Jesus, porque ele fica oferecendo tudo de graça o tempo todo. Né? Vinde a mim os cansados, sobrecarregados, é tudo de graça. Crê, crê e vai. Aí agora aqui ele diz, aconselhe-te que de mim compres. É claro que é uma grande ironia. É um grande sarcasmo de comunicação. As falas do Novo Testamento estão frequentemente cheias de sarcasmos. Como aqui? Você é rico? Abastado? Não precisa de coisa alguma? Tem uma indústria bancária poderosa? Pois eu aconselho, ele chega como consultor de negócios, eu te aconselho a que tu compres de mim ouro depurado pelo fogo para que tu te enriqueças. E ouro depurado pelo fogo. É óbvio que ele está falando só dessa riqueza que não perece, desses valores postos no imperecível. Ele está se referindo aos significados não murcháveis. Ele está se referindo a abraçar o não diluído. Ele está se referindo a colocar todos os sentidos da vida naquilo que não perece. Porque enquanto as expectativas da minha vida gravitam em torno do perecível, eu sempre experimentarei o fato de que mais cedo ou mais tarde eu verificarei que eu sou pobre, cego, miserável, infeliz e nu. É uma questão de tempo eu ficarei cara a cara com a inarredável manifestação de quem eu sou. Aconselho-te que de mim tu compres vestes brancas para com ela tu cobrires a tua nudez, diz o verso 18. É uma outra referência à lã negra, dos laudicenses, à indústria da roupa, do pano, da vestimenta, da cobertura, de tudo isso, e ele vem em contrasta, olha, compra de mim vestimenta limpa, branca, impoluível, veste-te com o que de fato cobre, porque todas as tuas coberturas... Feitas, construídas, patrocinadas pela tua própria capacidade de te vestires, não te veste, continua a te deixar nu, não te cobre, não te justifica, não te pacifica, não te prepara para postares-te diante da luz sem medo da transparência ou da expressão real da tua nudez, porque nada do que tu faças vai te cobrir. Eu te aconselho que tu pegues comigo, compres de mim, não porque me custará alguma coisa, mas é a ironia de Deus Oferecendo de graça o que me veste, e como eu não acolho, e vivo de camuflagens, e de desculpas morais, e de tapeações psicológicas, e de explicações que nada explicam. Ele diz: enquanto for assim, tu estarás nu. Veste-te de mim. Veste-te do que cobre. Do contrário, tu existirás sempre em estado de nudez, sempre com vergonha, sempre em fuga, sempre em estado de evasão, sempre sem a coragem de se apresentar, porque a sua melhor produção não vai vestir você. E ele vem por último e diz: Eu aconselho-te que de mim tu compres colírio para os teus olhos. Para que tu enxergues. Para que tu vejas. Colírio para os teus olhos. Na realidade, me deu vontade de falar sobre isto hoje aqui, ontem à noite. Um pouquinho antes de eu dormir, eu até escrevi na nota de mão do meu computador, do meu celular: Aconselho-te que de mim compre escolírio para os teus olhos, para que vejas. Esse foi o texto que me veio ao coração ante a noite, antes de eu pegar no sono. Aconselho-te que de mim compre colírios para os teus olhos, para que tu vejas. E me comoveu o falar solitário desse texto do nada no meu coração. Aconselho-te que de mim compres colírios para os teus olhos, para que tu vejas. Colírio. Gente, os nossos olhos, se a gente crê em Jesus, no Evangelho. Eu não estou falando de crer em doutrina, nem de crer num pacotinho de ensino. Vocês sabem, quando eu falo de crer em Jesus, eu estou falando de entregarmos-nos à a, a consciência dEle. Admitirmos a mente dEle como a mente que vai forjar a nossa mente. A palavra dEle, o ensino dEle, como os códigos de interpretação de pensamento. Que definirão os parâmetros do nosso pensar, do nosso discernir, do nosso entender, do nosso interpretar, do nosso compreender. É a isso que eu estou fazendo referência sempre, quando eu falo de crer em Jesus. Eu não acredito em nenhum crer em Jesus que seja apenas um acreditar num certo poder que ele tenha conforme a religião diz que ele tem e que quem crer nele leva essa vantagem. Eu não acredito nesse crer estanque, nesse crer do acreditar, neste crer pagão, neste crer objetico. Crer nele me converte. Crer nele me arruina para as minhas presunções e me constrói sobre bases que eu não sabia nem que existiam. Crer nele altera o meu modo de pensar, de interpretar, de decidir, de escolher. Crer nele me dá poder para dizer não. Contra meu capricho, meu desejo, minha carne, minhas emulações psíquicas. Crer nele significa dar ao sentido que ele atribui à vida a palavra final na minha própria existência. Isso é crer nele. Quem crê nele. Ele diz que começa a ver, ele diz, em João no capítulo 9, para ser bem explícito, ele diz que veio a este mundo para que os que sofrem da presunção de verem não vejam, e para que aqueles que não viem, viam, passem a ver. Só que de vez em quando a gente precisa de colírio, gente. mesmo quem já vê. A gente precisa de colírio, de tempo em tempo, os olhos vão ficando turvos. Bate glaucoma de vez em quando na né, gente. Os olhos vão caindo em estado de embranquecimento, escamas, chegam camadas, outras... Se a gente não toma cuidado, de repente tudo está vago, embaçado, distorcido. É um olhar morno, sem nitidez. Essa interpretação laudicense da vida, onde nada tem alça, nada tem pegada, nada é para definir mesmo. Tudo fica sempre em 50 tons de cinza. Aconselho-te aqui de mim tu compre colírio para que tu vejas. A grande impressão que me ficou ante a noite quando essas palavras foram por mim anotadas, porque de Subiram espontaneamente ao meu coração foi justamente esta. Essa vontade de compartilhar com cada um dos que estão aqui e dos milhares que me veem em casa pela Vem TV, exatamente isto. Você crê, você vê. Mas todo aquele que vê. Precisa de tempo em tempo se certificar de que os olhos da alma, do espírito, da mente, foram lavados por esse colírio, para que a gente ressignifique a nitidez das nossas interpretações e compromissos com o que é verdade na existência. Quanto tempo faz que você não se pergunta acerca da sua visão se ela se poluiu se ela se turvou se ela ficou escamada se ela ganhou lentes e obscurecimentos gradativos camadas e nevoadas, que foram tirando a nitidez das suas convicções, das suas compre... compreensões e das suas definições pessoais na vida. Aconselho-te a que de mim tu compres colírio para os teus olhos, para que tu vejas. Isso tudo termina num clima profundamente intimista. Ele primeiro diz concluindo que disse tudo isso porque ele corrige e disciplina o filho a quem ele ama. Em outras palavras, se eu não atropelar vocês com essa convicção, eu estou fazendo uma declaração de não amor por vocês. A ironia desse momento, o chacoalhar dessa convocação, é expressão do meu amor. A rascância dessa confrontação tem a ver com o amor de Deus por você. Acorde, abra os olhos, vista-se, enriqueça-se do que vale. E a segunda coisa que ele diz, muito mais íntima ainda. É eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei em sua casa, cearei com ele e ele comigo. O interessante é que tudo que foi dito antes é coletivo. Tinha a ver com uma comunidade. Ele usa palavras diretas, pessoais, como tu, Aconselho -te que tu de mim compres isto e aquilo, falando da coletividade. Mas essa é uma hora na qual nenhuma coletividade pode dar a resposta adequada. Nenhuma. A gente não pode dizer, bom, então eu esperarei que todos nos levantemos e a uma tomemos tal decisão. Não acontecerá jamais. A resolução final é absolutamente existencial. Eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir, é você, esse alguém, ouvir a minha voz e abrir a porta. A decisão é íntima e a maçaneta está do lado de dentro. Só você pode abrir de dentro para fora. E abrir a porta, eu entrarei e tomarei assento à mesa, e o assunto será outro daqui para frente. E os colírios para os olhos. Pode ser que haja pessoas hoje aqui dizendo: falta-me tudo. Bem-aventurado seja aquele que. Diga para si mesmo, falta-me tudo. E diga isso não por qualquer neurose angustiosa, culposa, mas por convicção de que pode enriquecer-se no espírito profundamente. Mas há outros que enxergam, que veem, que discernem, mas não perceberam como. A interpretação, o olhar, o entender, a compreensão, foram ficando tomados por tantas outras camadas, que o olhar original do Evangelho ficou tão atrás na sua compreensão. São tantos os filtros anteriores, as imposições, as adoções de interpretação. Em relação a isto, aquilo na vida, que você nem percebeu, como o seu olhar ficou turvado. Você tem luz para dizer eu creio em Jesus, mas a luz de Jesus não está clara em você. Em relação a tantas outras áreas da vida, onde claramente você interpreta a existência sem ter nada a ver com Jesus nem com o Evangelho, aconselho-te aqui de mim: compres colírio para os teus olhos, e laves, e renoves tudo no Evangelho, para que tu voltes a ver com clareza. E com nitidez. Nós vamos tomar juntos a ceia do Senhor, hoje. E quando você receber o pão e o vinho, receba com esse espírito do que você ouviu até aqui. Essa exortação clara, simples, direta, objetiva, repetida, que eu trouxe a vocês. Peguemos o pão e o vinho. Pedindo que sejamos salvos da mornidão, da indiferença, de sermos politicamente corretos para com Deus, sem as pegadas, sem as paixões, sem as entregas, sem as renúncias, sem as adoções do que se compreendeu. Deixando sempre ser empurrado pela existência, sem assumir a convicção do que já está posto e não precisa ser objeto de nenhum tipo de indiferença da nossa parte, porque é clara a vontade de Deus a respeito. De modo que pegue do pão, tome do cálice. Dizendo Jesus, eu quero comer dizendo Amém, tu és o Amém, assim seja. Eu quero voltar a dizer Amém ao Evangelho, ao Evangelho todo, a todo o Evangelho em mim. Assim diz aquele que é o Amém, e assim digo eu a ti, digo Amém. A ti, que és o, o que é, aquele que é o absolutamente positivo em meu favor, aquele que não volta atrás, como eu volto. Eu como esse Amém, eu bebo esse Amém, e eu quero vida em mim. Eu peço a graça de ficar livre da mornidão. Na alma, no espírito, na compreensão. Nós vamos comer do pão e tomar do vinho, pedindo ao Senhor que em nós o que haja seja a decisão do Amém na vida. Que nenhum de nós fique em cima do muro para nada. Que a gente decida. E que a gente não tenha medo de sermos e professarmos o que a gente diz que crê. E, e que acordemos para as camadas e camadas que hoje já distanciam o olhar atual daquele que deveria ser o olhar original do Evangelho, que foi se perdendo gradativamente em mim e em você. É nesse Espírito que nós vamos comer e beber. Senhor Jesus, nós tomamos do pão, bebemos o cálice, como tu mandaste, tendo o Evangelho como memória, tendo a Ti como certeza na nossa vida. Assim comamos do pão. assim bebamos do cálice Senhor coloca força desse amém em nós em nome de Jesus amém